Salve, galera, beleza nação? Paulo Mercury aqui, Metal no Vale, último bate-papo. E olha só a galera que vai estar presente aqui com a gente hoje. Prudence Underground, Gigi Martins e a Maria do Metal no Papel. Antes de trocar ideia com essa galera aí, eu gostaria muito de agradecer aí todos os produtores da cena que apoiam Metal no Vale, apoiam as bandas. Eu não vou citar nome aqui, que são tantos, não tiver ficar muito tempo falando aqui e é capaz que eu esqueça alguns. Mas vocês sabem aí que vocês moram aqui no coração da Metal no Vale e estamos juntos sempre. Gostaria também de agradecer aí ao trabalho da equipe Metal no Vale, Zé Marcos, Gil Lopes, Isabel, todo mundo que apoia o Metal no Vale aí, bem legal. É, o Bar do Sandro, Caraguatatuba, que apoia o Metal no Vale do Power Woman, segunda edição, e agora também está com esse projeto aí com a gente lá. Já gravamos, vai estrear em janeiro. O Tec Metal no Vale Bar do Sander vai estar super legal, aguardem. E também agradecer aí o Super Valério Exterminador, o Ex-Sarcófago, que através da Warcore Records está apoiando aí Metal no Vale sempre, beleza? Muito obrigado. Bem, como eu disse, hoje estamos aqui com o Marcelo Prudêncio, né? Que agora é o Eu? Prudêncio Underground, beleza? Isso. Como é que você tá, brother? Mudou. Tranquilo? A nomenclatura mudou, né? Mas tudo É, tranquilo, então, cara. vamos falar sobre isso aí também. Estamos aqui também com a Gigi. A Gigi, que é honrada filha de Iemanjá, debochada, politizada e feminista. Cuidado aí, Prudêncio. Estamos dentro de uma bomba, hein? Gente, filme. Essa aí É manda. nóis. Eu quero falar. Estamos aqui também hoje com a Maria do Metal no Papel, que é pedagoga, intérprete em línguas, em Libras. Nordestina com orgulho, que mora em São Paulo desde 1999. Exatamente, moro em São Paulistana de Paulo há mais de coração 20 já, não anos. é isso? Exatamente, mas nordestina com muito orgulho. O sangue Isso. corre nas veias. É, a Maria, além de tudo, ela tem uma parceria com uma figura que é o Emerson, né? O Emerson da IM Produções, né? Isso. E o Emerson. Ele tá aqui com a gente junto com a Naim para trocar uma ideia. Vou fazer uma pergunta para vocês. Eles estão entrando aqui agora. Eles estão aqui juntos para fazer uma pergunta para vocês três, a Naim Stephanie da banda Brightstorm e também o Emerson da IM Produções, que é parceiro aí da Maria, né? Vamos só esperar aqui eles Exatamente. entrarem. Depois a gente O conversa. Emerson é um grande parceiro que eu tive a oportunidade de conhecer naquele dia lá, viu, Paulo? No dia 11. O Entendeu? Ele veio Emerson. da gente. Exatamente. A gente não se conhecia ainda pessoalmente. A gente estávamos com essa parceria desde o finalzinho de 2020, quando eu tive meu contato mais próximo com o Emerson, quando ele foi na live do Heavy Metal Online. Aí em 2021 a gente ficou junto fazendo a live, mas conhecer pessoalmente foi no dia 11. E olha que eu já estive no passado em um show que ele estava presente, mas a gente não se conhecia, entendeu? A gente estivemos no mesmo lugar, no mesmo ambiente, no mesmo evento, mas nós não tínhamos, não se conhecia. Então tivemos o prazer de nos conhecer lá no dia 11, lá naquele dia que eu te conheci também. Legal. Estamos Agora pegou aqui todo mundo. na última conversa da Metal no Vale 2021, aguardando aqui a sintonia da Naim Stephanie com o grandioso Emerson, que está aqui no Brasil de volta. O problema é ficar editando isso tudo depois, sabe? Isso que é chato. Não diga, Vai assim mesmo, diga né? isso, Não, 2021, é assim, isso mesmo, ó, não está editado, certo? Eu só queria falar, a Gigi está aqui, então não edita nada. Pronto, já era. isso Terminou, terminou, né? Já era o bagulho. aí. Não, sabe o que que é? A gente quer tudo que seja qualidade perfeitinha, né? Talk show, acontece isso, porque a gente está falando aqui ao vivo. Então, assim, esses problemas de conexões acontecendo ao vivo. Olha lá. Ah, eles conseguiram! Ah, tá vendo? Que legal! Viu? Deixa eu me arrumar aqui, deixa eu se ajeitar, passa o perfume, passa o perfume, né? Opa, claro, sempre. Vira a câmera, vira a Ah, câmera. agora. Horizontal. Até ele vai pegar nós dois? Peraí, deixa eu arrumar aqui. Um Na negocinho aqui. horizontal, Na Bruno. horizontal. Agora É, ele tava na horizontal. Peraí, galerinha.
Você que está curtindo aí, Underground Nacional, isso é Underground. É isso aí, maravilhosa. O importante é essa conversa aqui com os pessoal maravilhoso que está aqui. Olha só quem está aqui hoje. Não é legal? Fechando o ano com a Metal no Vale aí com chave de ouro. Olha essa galera aqui. Gigi Jardim, Prudência Underground, Maria, Metal no Papel. Nossa, que bacana, que legal pra caramba. Só gente bonita. Eita. Então cantando o quê, né? Só gente bonita e eu. Aquela, né? Aquela... No seu caso, é gente bonita e você linda. Era isso, exatamente. Ah, grande Naime Stephanie. É, participação mais que especial também aqui do Emerson. Emerson, tudo bem, cara? Vê lá da Argentina aqui. Pois é, cara, o Emerson. Beleza? Então, estão convidados aí para poder fazer uma pergunta, né? Para essas três figuras que estão aqui: a Maria Correia, do Metal no Papel, a Gigi Jardim, né? Que Jardim, grande figura da cena, né? Grande produtora, figuraço, e também o Prudêncio Underground, o cara que surgiu assim e que virou um dos caras agora da cena aí, um dos contemporâneos da cena, Prudêncio Underground. Fiquem à vontade aí para fazer uma pergunta para esse pessoal aí. Bom, legal. Não, primeiramente, né, só mandar boa noite ali, né, para minha grande companheira, né, Maria. Grande abraço também para o Prudêncio, para a Gigi também, boa noite, né, para todo mundo aí, para você, Paulo, né. E, claro, eu vou deixar aqui minha grande companheira, Naime Stephanie, aqui, né, fazer essa pergunta aí para vocês aí. Ó. Sobra sempre para a Naime Stephanie. Sobra sempre para a Naime Stephanie. É, Naime? Parceiraça da Metal no Vale aí. Sempre, opa! Então, eu queria... Boa noite, né, pessoal? Né? Chega já falando, fala boa noite. E acho que a Maria já tá até de saco cheio de ver o Emerson, né, toda vez. Ele não avisou que ele ia participar. Pra quem não sabe, porque não entende a frase da Naime Stephanie, o comentário da Naime Stephanie, é que os dois aqui, o Emerson e a Maria Correia, eles têm, né, um programa juntos, né? Live e tal, etc. Que como é que se chama, o Emerson? O Heavy Metal Online, né? Toda segunda-feira a gente tá fazendo essas lives aí. Galera, fica ligada aí, ó. Vai estar aqui no link da descrição do vídeo, né? Pra galera curtir aí, pra quem não curtiu ainda, o Instagram do Heavy Metal Online, pra você estar podendo curtir mais ainda dessas duas figuras aí. Que dia que é o programa de vocês juntos mesmo? Toda segunda-feira, a partir das 9 da noite. Olha, toda segunda-feira, a partir das 21 horas, que bacana. Imperdível. Curte lá, que é muito legal. Vocês vão curtir. Vai lá, Naime, manda ver. Olha, eu queria saber, né, como vocês estão sempre aí na correria, estão sempre aí no meio, no underground, conhecem várias bandas, várias coisas do meio. Eu queria saber como é que foi na pandemia, algo assim, não vamos falar de nada negativo, vamos falar de positivo. Algo que acrescentou na pandemia aí, no trabalho de vocês. O que vocês sentiram, assim, que algum acontecimento, assim, que mudou aí a vida de vocês, transformou algum pensamento? Foi boa essa pergunta, hein? Pensar. Vamos lá, então. Maria, começa aí, Maria. Primeiramente, né? Boa noite, Naime. Boa noite, Emerson. Prudêncio, Gigi, Paulo, a gente já deu boa noite. A pandemia, ela foi uma catástrofe e ainda é, porque ainda estamos vivendo ainda nesse resquício, ainda nessa situação que a gente não sabe como a gente vai lidar ainda. Então, eu vou limar os pontos negativos. Pontos positivos. Um dos pontos positivos que eu tenho para falar, ele está aqui, é o Emerson. Foi uma pessoa que eu tive um contato muito mais próximo com ele em 2021. Não foi só na questão das lives, mas também nessa parceria, na amizade, porque nosso contato não fica só ali nas segundas-feiras, nas lives. Ele ocorre durante a semana. Nós organizamos juntos um festival online, um Heavy Metal Online, uma ideia do Emerson, e ele chegou e falou comigo, nós organizamos. Aí entrou o Klinger, né, que é o dono do canal do Heavy Metal Online, e o Nida, que é o nosso parceiro, que fica lá organizando as artes. Então, esse foi um feito nosso e que nos aproximou ainda mais, fez com que a nossa amizade, o nosso respeito, o nosso carinho, ele aumentasse ainda mais. Esse foi um dos pontos. Essa junção, essa amizade com o Emerson,
com o Nida, que até então eu não teria esse contato, e uma proximidade maior com o Klinger. Um outro ponto bastante positivo é você ver o reconhecimento do seu trabalho. Então, o ano de 2020, 2021, foi um dos anos em que eu recebi mais contatos de bandas, de assessorias de imprensa e de produtores, de pessoas elogiando, pedindo para a gente fazer entrevista, querendo estar ali perto, nos enviando material. Isso, para mim, para nós, que a gente trabalha dentro do underground, fazendo um trabalho, se doando, é muito gratificante você ter esse reconhecimento. Então, assim, dificilmente eu passava uma semana para não estar recebendo contato, recebendo algo de uma banda ou de uma assessoria. Então, isso demonstra o quanto o nosso trabalho está sendo bem feito e o quanto ele está sendo respeitado. E também a confiança, que a partir do momento em que uma banda ela te prepara um kit, te prepara um material para enviar para ti, sem às vezes nunca ter te visto, é porque ela confia no teu trabalho, ela sabe que aquilo que você faz é bem feito. E outra situação foi a questão da solidariedade, desse calor humano, da proximidade de você ter ajuda e ter auxílio de pessoas em momentos difíceis, de dificuldade. Eu, como conhecimento próprio de causa, eu passei por uma situação complicadíssima e eu tive ajudas. Que eu, assim, foi uma situação que aconteceu comigo que eu jamais imaginaria que durante 3 dias eu teria ajuda que eu tive. Então, isso mexeu muito com a minha questão de vivência hoje no momento. Essa questão de você ser solidário. Porque não adianta você hoje bancar ou você dizer que você tem tudo. Hoje você não é ninguém. Você dizendo que você é só e que você não precisa. Você precisa, sim, de apoio e de pessoas. E isso veio para mostrar para mim, não aceitava isso, fosse uma pessoa que fosse egoísta ou hipócrita e dizesse que eu viveria sozinha. Mas isso veio para fortalecer ainda mais o meu conhecimento, o meu pensamento de vida. Então, assim, eu não sou sozinha, eu não vivo sozinha. Então, se eu tenho, eu posso compartilhar, eu posso dividir com as pessoas. Então, essa parte social, ela veio para fortalecer ainda mais. E um outro dos pontos positivos que aconteceu também em 2021, foi um evento do Metal Solidário que eu fiz ao lado da minha querida amiga Gigi, ao convite dela e da Nina. Então, assim, foi um trabalho maravilhoso que veio fortalecer e um engrandecimento de alma. Que foi nós podermos fazer aquele evento, transmitir aquele evento e conseguir ajudar pessoas. E também ajuda ao Klinger também nessa parte da solidariedade que ele faz em Minas também. Então, a gente está sempre apoiando ele. E é uma questão de solidariedade que nós não ficamos só, que ele não quer ficar só lá. Quer trazer também para outros lugares. Inclusive, eu tentei colocar ele na conversa hoje, mas não deu certo, né, Marina? Exatamente. Ele está viajando, ele está retornando de uma cidade para outra, por isso que ele não conseguiu. Era para ele estar aqui com a gente. Exatamente. Então, assim, se for citar mais coisas, ô Naime, teria muito mais, mas esse foi um dos pontos mais importantes, essa proximidade, conhecer pessoas, então, assim, pessoas, almas, a gente precisa de pessoas, a gente precisa disso, por mais que não estávamos ali perto, tendo esse contato, pessoas. E agora, né, em dezembro, há menos de 2 semanas, eu tive o prazer de conhecer pessoas maravilhosas também, pessoas que eu ainda não conhecia, como o Paulo, como o Emerson, que a gente já lá em São Paulo, né, na Tônico. Exatamente, aqui em São Paulo, num grande evento, no qual... Inclusive, é o seguinte, ó, não te cortando, Maria, não te cortando. O Emerson, você não me viu lá, não, Emerson? Emerson, eu não te vi. Como é que tu enxerga um cara feio desse aqui no esquema, rapaz? O cara mais feio do esquema, você não enxergou, Emerson? Ai, ai, ai. Eu não sei como não te vi lá. A Maria, eu tive que pescar ela, pegar um laço assim, ó, puxar a Maria assim, e o Klinger fala, não, vem cá tirar selfie comigo aqui. Vamos tirar uma selfie. Poxa, Emerson, que pena, que pena. Mas você sabe do convite que eu já fiz para você e, se Deus quiser, nós vamos conhecer pessoalmente aí. E o convite é real, você tá ligado no que eu tô falando. Gigi, você, Gigi. Como a Maria, boa noite para todo mundo, boa noite Emerson, boa noite Naim. Você ainda é mais bonita pelo vídeo que eu assisti do documentário do Ethnos Rock. Obrigada, você também. Descabelada, sem maquiagem. Imagino, tá ótimo. Você também. Eu adoro, depois eu quero trocar uma figurinha com você das aulas. Eu fiquei tá muito interessada. Mas, para mim também, acho que as questões sociais ficaram mais apuradas. A pandemia
A pandemia me trouxe proximidade de pessoas que a gente tinha um relacionamento mais supérfluo. Eu tive um aprofundamento de relacionamentos. E também tive muito joio do trigo. Foi uma maravilha para tirar encosto. Olha, fiz uma limpeza espiritual de pessoas que não agregavam nada, que eu ficava arrastando um monte de defunto, sabe? Que também foi tudo pelo caminho, foi muito bom, eu estou me sentindo muito leve. Eu tive, né, nessa pandemia a oportunidade de estudar bastante. Eu sou uma pessoa que adora estudar, né? Eu sou uma produtora que fico buscando coisas criativas. Então, eu fiz vários cursos de imersão, inclusive, dessa produção de eventos online, né? Eu fiz alguns eventos online, fiz festivais online, além desse maravilhoso trabalho do Metal Solidário Juntos Contra a Fome, que a gente fez com a Nina Estilo, que foi do caralho, as bandas arrasaram, a gente teve essa generosidade, né? Eu fiz um aniversário da Esther Rock, eu fiz dois aniversários da Esther Rock, sou produtora executiva da rádio, né? Toca todas as tendências de rádio, inclusive metal. Eu fiz dois aniversários live, eu tive muita oportunidade de fazer criações, eu criei um tributo aos 54 anos da banda Made in Brasil, que não é uma banda de heavy metal, mas não tem um único roqueiro que começou sendo roqueiro que não tenha ouvido a banda Made in Brasil. Era a banda mais pesada, não tinha aqueles chapitura, sempre tiveram muita guitarra, muito som, e eu fiz um tributo de 54 anos. Foram 54 anos da banda, com 54 bandas diferentes, tocando 54 músicas diferentes. Então, foi assim, bastante desafiador. E assim, eu me testei em muitas coisas. Eu fiz várias ousadias e, por incrível que pareça, elas deram certo. Então, assim, eu tenho muito prazer em estar trabalhando com a banda Crown. Banda Crom é uma banda de heavy metal. Papai Noel vale dos Infernos. Papai Noel dos Infernos. O certo. Papai Noel dos Infernos. Ronaldo baixista e fundador. Robson Luiz, uma das vozes mais lindas que a gente tem. Sim, grande Robson, grande amigo também. Irmão do Papai Noel dos Infernos. Só que o Robson já é mais light, né? O César já é o Papai Noel dos Infernos, meu. Exatamente. Aí eu trabalhei, a gente fez um trabalho incrível. Eles se juntaram no final do ano, até gravação rolou online. Então, assim, a gente descobriu com a pandemia que dá para ser criativo sem necessariamente estar ao vivo. Em contrapartida, nenhum setor, ao menos no Brasil, nenhum setor se ferrou tanto quanto de entretenimento. A gente sabe que, assim, todo músico teve que se virar em alguma outra coisa, né? Que nem você, no caso, eu já sei que você, além de você ser vocalista, tal, você já tinha esse trabalho de ser professora e tal, mas teve muita gente que teve que arrumar um jeito. E a gente sabe que didática, por exemplo, não é uma coisa que você... O fato de você saber tocar guitarra não significa que você vai saber ensinar tocar guitarra, né? Então, assim, teve bastante, eu acho que teve bastante criatividade nessa pandemia. Então, são os pontos positivos, né? Eu espero que o ano que vem, de verdade, as coisas já estejam realmente estabilizadas e que toda essa energia criadora que foi guardada, né, durante a pandemia, ela possa realmente extravasar. E para o bem, né? Para a gente ter mais festival ao vivo. Né? Eu estou louca para tocar aí no Vale do Paraíba. Eu quero ir ao vivo em cor, tomar cerveja com você, Paulão. Nossa senhora, vai ser incrível. Vai ser um encontro the best. Vai ser bem legal. Uma cachaça e Deus que a gente. Eu vou me convidar, né? Assim. Então, é isso aí.
Você, a Maria, o Emerson, o Prudente, tá todo mundo convidado. Vamos armar um churrascão aqui em casa, então, com toda essa galera aqui. Aí eu gravo churrasco Metal no Vale. Vai ser um negócio imperdível. Vamos fazer um canal no esquema. Grande Gigi. Gigi, esse quadro da Janis Joplin aí tá muito louco atrás de você, hein, cara? Tá bonito, né? Eu ganhei, ó. Tá muito legal. Aqui eu tenho a Janis Joplin e eu tenho mais pra cima um outro quadro que eu ganhei, que é assim, ó. Loucos uns pelos outros. Chique. Aqui é uma cozinha. A gente ainda não terminei de mudar. Ainda estou nas casas de papelão. Mas, assim, a decoração, eu e o Marcelo, né? Marcelo Paco, meu marido, guitarrista da Chrome, bom pra caramba, desculpa falar. Prudêncio, então vamos lá. Prudêncio. Senão ela vai começar a falar, ela vai começar a falar assim, Gigi decoração. Aí ela vai começar a falar com a cadeira toda, na prateleira, ela vai tirar o celular dali, ela vai começar a filmar a casa dela assim, ó. Tô brincando. Seria um prazer. Prudence, e você, o que você quer falar aí, Prudence? Cara, assim, eu sou o mais novato, como tu falou lá no começo, né, cara? Eu passei de fã de metal, né, pra... despretensiosamente, assim, comecei a acompanhar, porque na pandemia o que trouxe pra gente? Muita live, muito os canais, né? Eu conheci muita gente por canais e o meu contato, sim, que eu achei mais interessante foi o contato com as pessoas, como a Maria falou, de você não estar próximo, mas você se sentir perto das pessoas, porque eu tenho muito contato com o pessoal do Rede Fumander, né, que é aqui do Rio, e acabou que numa conversa com o Renan, que é o guitarrista, eu tive a ideia de fazer o fã-clube da banda. A gente montou um fã-clube, aí tem um grupo no WhatsApp que tem uma média de 100 pessoas, já tem uns 2 anos, sempre essa média de 100 pessoas no grupo, e muita gente que está ali está desde o começo e ficou uma amizade muito forte. E dali foi abrindo esse leque, né? De amizade, de você ver ações de uma pessoa falar, pô, hoje eu estou mal. Aí alguém vai lá, chama, cria um grupo paralelo, faz uma ação ali e ajuda aquela pessoa. Entendeu? Isso aí eu achei muito as pessoas estarem se preocupando. Claro que acontece que tem muita gente que não tem um pensamento assim, mas eu fico muito feliz de estar rodeado de pessoas com pensamentos positivos e preocupado com o próximo, né? E daí, cara, eu acho que exatamente isso, o poder conhecer pessoas, era mais para mim que, como eu falei, de fã, poder conhecer, às vezes tá no local, o cara de uma banda chegar e falar assim, e aí, Prudência, aí tu olha, assim, eu falei... Igual o rapaz do Gangrena Gasosa, eu tomei um susto, o cara falou comigo, eu falei, eita, o cara me conhece, sabe? Para mim isso é muito louco, essa parte. Eu tive num show agora recentemente, no festival do Rede Fumando também, teve a banda Água, né? Teve Lotus Trone, e as pessoas vindo falar comigo, sabe? As pessoas me reconheciam. Para mim, infelizmente, lógico, a pandemia foi uma coisa muito maçante, todo mundo teve aquele momento que surtou, né? De... não sabia como que seria, quanto tempo seria, como seria, se voltaria, se não voltaria. E eu acho que o ponto positivo para mim foi o lance das amizades, cara. Eu tenho muitos amigos em bandas, então, nossa, muita banda, a gente é amigo, de canais, entendeu? Eu fico feliz quando eu entro no chat da Maria, lá a Maria já me cumprimenta logo de cara, eu falo, caramba, isso para mim é, pra que eu sou fã da cena, e saber pessoas que se importam realmente, que vivem o underground, que estão ali não só para se promover, não. A ideia não é essa, a ideia é fazer a cena ficar forte. E realmente fico muito feliz de poder estar aqui com vocês. Exatamente isso. Só para complementar, a pergunta não foi feita para mim, né? Foi feita para os convidados, mas é exatamente isso daí. O melhor de tudo foi... se não fosse a pandemia, se não fosse as coisas online, eu não conheceria, de repente, a Naime, o Emerson, a Maria, o Prudêncio, a Gigi. Então, isso foi assim, fora todas as, né, os festivais de Fundamental no Vale. Isso é incrível. Se for falar isso aqui, eu vou me emocionar aqui, sabe? Se for ficar falando isso aqui. Isso se emociona até, porque é verdadeiro. Mas, olha, eu queria só falar uma coisa. Lógico, né, gente? Não banalizando a gravidade que a gente está, né, na pandemia. Realmente é um problema, mas... o que eu quis dizer com positividade é pra gente começar um assunto leve, sabe? E trazer esse papo gostoso que a gente acabou de ter aqui agora. Pra gente colocar mais coisas boas aqui na nossa cabeça, pra gente se unir em coisas boas, sabe? Porque é onde a gente foca e expande, né? Então,
Então, vamos focar no que pode, o que a gente pode ter em controle, que é positivo. Então, por isso que eu gostei de começar com uma pergunta assim, positiva para vocês. E sim, Paula, a pergunta também vai ser para mim agora. Uma das coisas mais legais que eu tive nessa pandemia também foi conhecer você, a Metal no Vale, né? As outras coisas da banda que eu pude fazer. Mas não, só. A Isabel. Legal. Mas não. Faz que vem, não. Legal. Obrigado, Naim. Obrigado. Emerson, falando em conhecer pessoas em pandemia, eu perdi de conhecer o Emerson pessoalmente lá no evento Atômica. Emerson, você fugiu de mim. Eu tava com a camiseta que tá no Vale. Você viu? Ixi, aquele é o Mário do Paulo. Deixa eu cortar por aqui. Esse cara vai vir tirar foto comigo, vai querer falar comigo. E eu agora não quero trocar ideia com esse cara. Putz, fugiu de mim, Emerson. E pior que eu tava praticamente todo o evento todo do lado da Maria. No único momento que então, terminou a Atômica, eu fui pra no fora. No único momento. Fui falar com o Lawrence, o pessoal do Face of Death. Tu me aparece com a Maria chega pra mim, pô, o Paulo acabou de passar aqui. Eu falei, caralho, mano, eu tava lá fora com os caras do Face of Death. E a Rocky, tu já encontrou com o Paulo. Mas não vão faltar oportunidades. Valeu. Se Deus quiser. Então, como eu falei para você, tá feito o convite, hein? Você tá ligado, né? Com certeza. Vamos guardar, vamos conversando, vou aguardar, hein? Inclusive, tem uma parceria aí com o Emerson, né? O próximo Festival da Metal no Vale aí, não vou ficar falando aqui, né? Mas vai rolar, né? Vai rolar. Aguardem. Quem viver, verá. Naime, Stephanie e Emerson, muito obrigado por vocês estarem aqui, participando com a gente nessa conversa. Obrigada. Obrigado a todo mundo também. Boa noite a todos. E... Boa noite. Boa sorte em tudo aí, cara. Valeu. Boa noite, Emerson. Valeu, é nóis. Tchau, bom prazer, gente. Tchau. Valeu. É isso aí, né, Stephanie, Emerson. Valeu. Valeu mesmo. É uma ótima pergunta, né? Que foi bem respondida aí para esses nossos grandes convidados que estão aqui. Como eu disse também, eu durante a pandemia, o que veio de melhor para mim foi conhecer o pessoal todo, né? Contato com bandas que, de repente, se não fosse a pandemia, você não teria contato com essas bandas. Isso proporcionou até a proximidade de certas bandas que você sabe que... Antes da pandemia, tinham certas bandas que para você trocar uma ideia era muito complicado, né? Primeiro porque estava em turnê. Segundo que às vezes é megastar, né? Acontece. Não troca ideia mesmo, né? Não sei por quê. Mas enfim, a pandemia colocou até os megastar perto da gente, mais próximo. Isso foi ótimo. Mas o mais espetacular foi conhecer pessoas fantásticas como vocês. Isso foi o mais maravilhoso, de verdade mesmo, sabe? Que nem quando a Naime falou ali, quase que o tiozinho aqui começou a chorar, né? O caso de chorar aqui no né? Mas é de verdade mesmo. É um prazer enorme, né? A gente passa tanta coisa na vida e, de repente, você se depara com tantas pessoas que você não imaginava que ia conhecer nunca, que são pessoas maravilhosas, que gostam da mesma coisa que você gosta, né? Isso aí que eu acho fantástico, né? Então, vamos lá, então. Para finalizar aqui, quase finalizando, vamos fazer um bate-volta aqui, com algumas perguntas. Então, tem que ser a resposta breve. Gigi, quando o rock bateu na sua vida? Na barriga da minha mãe. Na barriga da sua mãe? A minha mãe era de rock and roll. Sua mãe gostava de rock também? Minha mãe dançava rock, minha mãe usava calça comprida, minha mãe ia em todos os bares de rock, minha mãe dançava comigo em todo lugar. Minha mãe só não dança mais rock agora porque está queimando ali 80, senão acho que ela ainda dançava rock and roll. Ela ama Jerry Lewis, Elvis Presley, na barriga da minha mãe. Legal. Prudêncio. Aos 12 anos, quando eu escutei a primeira vez que escutei a voz do Bruce Dickinson. Aí eu falei assim, que é isso? O Prudêncio acho que é o mais jovem da gente, nós três aqui, né? Acho que o Prudêncio é o mais jovem. É que eu nasci aos 12 anos, aí fico imaginando. Não, eu tenho 43, vou fazer 43 já, só tenho carinha de... Não, eu não vou... Ah, tá louco. Pulando essa parte aí, Maria.
Eu, lá no sertão da Bahia, no Nordeste, com meu pai ouvindo Creedence, Dire Straits e Beatles. Eita. Você de qual lugar do Nordeste, Maria? Eu, a cidade lá é bem sertão mesmo, é umas 5 horas de carro de Vitória da Conquista. Como chama? A cidade? Rio do Pires. Rio do Pires. Rio do Pires. Entendeu? Foi exatamente bem pequenininha no Nordeste. Meu pai curtia, né? Hoje ele não está mais presente, mais 20 anos, quase 28 anos que eu perdi meu pai, mas ele curtia Dire Straits, Creedence, Elvis Presley, Beatles. Então foi ali, foi a minha inserção. Por mais ser um lugar que quase ninguém ouvia, né? Bahia, muita música sertaneja, muito axé, mas os meus primeiros passos em ouvir foi através do meu pai. E como você veio para São Paulo? Eu vim parar em São Paulo por causa do meu problema de saúde. Quando eu descobri o câncer, eu descobri, fui diagnosticada com a leucemia em setembro de... foi em outubro, quer dizer, 10 dias depois que eu tinha feito 15 anos, eu fui diagnosticada. E aí eu vim para cá para tratamento e até então estou aqui, até hoje. E tá tudo tranquilo agora? Sim, continuo, mantenho o tratamento. Óbvio, ele... É uma coisa que eu já sei que eu vou prosseguir ele eternamente, porque assim, eu fiquei com uma sequela, né, por causa do sangue, né, que é um anticoagulante que eu tenho que tomar, então é um tratamento que eu vou ter que fazer, mas bem melhor, controlado, entendeu? E seguir os cuidados para que não tenha recaída. É isso. Que legal. Por causa de um problema, né, você acabou ficando em São Paulo e tá aqui na cena agora, detonando, né? Bem legal, bem legal. Continuando com você mesmo, Maria, qual o trabalho que você fez que mais se destacou para você? Os seus trabalhos, assim, todos, online, presencial, qual o trabalho que você fez na cena que você mais curtiu ter feito e que mais te marcou? Olha, teve muitos, Paulo, mas assim, eu vou citar alguns, eu quero falar um que aconteceu em 2016, que infelizmente eu não tenho registro, o único registro que eu tenho é uma foto, foi quando um amigo da gente, depois eu não tive mais contato, o nome dele era T. Everton, que ele tinha uma revista de doom metal, e ele me convidou pra gente entrevistar o fundador do Candlemass, inclusive, que ele tava fazendo um show aqui em São Paulo, lá na Fabrique, que antes não chamava Fabrique, chamava Clash Club. Lá foi o show do Atômica. Isso, do Atômica com o Torto e o The Troops. Então, assim, eles fizeram um show aqui, nesse dia, e eu tive o prazer de entrevistar o vocalista, né, o fundador do Candlemass. Então, assim, foi um umas, assim, que marcou bastante para mim, e fora os outros online, foi quando eu entrevistei também o Jairo, pela primeira vez quando eu entrevistei o Jairo Guedes no Heavy Metal Online, que para mim também foi, assim, muito gratificante. A entrevista com o Marcelo Vasco também foi super gratificante. Com o Martin Fúria do Barque, o grande artista Martin Fúria do Barque, lá que participou de outras bandas também, que não é brasileiro também, foi assim, uma entrevista bem bacana, foi bem proveitosa. Então, assim, teve muitas entrevistas. E os presenciais, foi a cobertura do Setembro Negro, no retorno 2018, 2019, fazer o BMU em 2016 com o Klinger também foi maravilhoso. E agora, Over Metal Fest, assim, que a gente foi, naquela cobertura em 2016, a gente não fez exatamente gravando. Então, essa foi a primeira que eu fiz gravando junto com ele, que a gente fez gravando, e que vai vir muitas outras por aí. Então, assim, foi uma de umas entrevistas, de essas coberturas mais emocionantes que eu já fiz, entendeu? Não, tem muitas outras, mas foi essas que me veio agora na mente e para estar falando. Bacana, muito legal. Gigi, que estava aí com o gato ou com a gata? Gata, Tony Waits. Tony Waits. Tony Waits, o cantor de jazz, ou gordelo, como eu costumo chamar, porque ele é gordo. Então, Gigi... durante todo esse tempo aí, você teve contato com muitas pessoas, você participou de vários projetos, você apoia vários projetos, é produtora e conhece muita gente. Mas, assim, qual foi o trampo mais legal durante esse período seu todo aí que você mais curtiu de fazer? Um trampo. Eu estava aqui, a Maria estava falando, estava prestando atenção no que ela está contando, né? Que foram vários momentos. E eu também estou tentando, assim, achar um que fosse... Sabe, assim, a minha pedra filosofal.
Eu fiz vários trabalhos muito bons. Eu vou destacar os 48 anos da banda Made in Brasil, que eu fiz no Centro Cultural São Paulo, com uma porrada de convidados. Foi uma festa brilhante, maravilhosa. Imagina. E eu quero destacar também os aniversários da Stay Rock que eu fiz, que foram todos maravilhosos também. Eu já fiz muitas três. Bandas, né? Várias bandas, né? Sempre tem várias bandas, várias tendências. E o Delas Fest, que é o projeto que eu criei para fazer empoderamento da mulher no rock and roll, né? Mulheres no rock, mulheres no metal. E esses daí são os trabalhos que eu mais curto fazer. Eu adoro fazer produção musical de rock and roll autoral. É essa que é a minha vida. Aliás, eu tatuei um trecho da letra na minha vida, né? Nada contra o cover, mas a minha vida apoia o rock autoral. Nada contra o cover, mas a Metal no Vale. A música tem que ser apoia o rock autoral. O trabalho da galera, né? É rock. Como diria Corsus Pompeu, meu amigo, cover ou autoral, importante que é metal. Bacana. A Gigi estava falando aí a respeito a respeito de festivais, produções, a respeito de mulheres e tal. Como ela já citou, tem um documentário super bacana aí, que está rolando nas redes sociais, que é o Elas Podem Tudo, né? Que é da Etnos Rock, coprodução da Metal no Vale também. Nós estamos coproduzindo esse documentário, muito legal. Vai lá que vocês vão se arrepender de curtir. Prudência, qual foi esse tempo que você está trampando aí? Qual foi um evento que você participou, que você achou, pô, foi muito legal? Cara, eu vou falar o último que eu fui agora, porque agora foi o primeiro evento que eu fui no Hateful Fest, né? Que eu participei, não diretamente da produção, mas eu participei com o fã-clube, né? O fã-clube eu acho que foi o ponto principal para mim entrar para a cena. Porque realmente a gente fala que o nome do grupo é Hateful Family, né? Que ali a gente realmente é uma família, todo dia a gente se fala, todo mundo se preocupa com todo mundo. E estar nesse evento e as pessoas se comunicarem, sabe? As pessoas fazem questão. Uma banda, você toca nessa banda? Ou você trabalha com a não, banda? Não, não, eu sou só um fã. Você é um fã que. Agora eu fiz a tatuagem deles agora. Eu sou muito fã. Os caras me tratam como se fosse. Eles falam que eu sou da banda, mas eu sou um cara que. Eu ajudo com divulgação, vamos dizer assim. Se eu fosse fazer alguma coisa, divulgar. A gente tem um fã-clube. Começou na época do crowdfund da banda, né? Que o crowdfund aproximou todo mundo. Foi do lançamento do Reborn. Foi 2 anos atrás, aí veio pandemia. E agora foi o reencontro da galera. E é isso, cara. Eu acredito que. Mas o que eu faço, assim, para que eu ver, que eu acho que eu posso ajudar, é a divulgação. Eu amo divulgar o que eu escuto, eu faço contato com a banda, pego o release e amo divulgar as bandas. Para mim, o lance mais legal é poder divulgar e ver que. Esses dias eu postei uma banda, o cara me mandou um áudio de quase 2 minutos me agradecendo, aquilo ali para mim já salva a semana, um mês. Isso aí que é legal, né, cara? Isso que é bacana, né? Quando você faz alguma poder coisa. Poder ajudar a galera. Prudência, eu ia perguntar para você qual sua banda preferida, você já falou aí, né? Não vou perguntar de novo. Gigi, sua banda preferida? Minha banda preferida, Led Zeppelin, a melhor banda do mundo de todos os tempos. Maria. Led Zeppelin também. Bem legal. Pessoal. Isso as internacionais, né? Porque se for falar nacionais, a gente tem uma. Internacional a gente não tem preferida. Eu não tenho. Eu também não. Porque são tantas, né? Todas. Se nós falarmos uma preferida aqui, a gente até se compromete. São tantos amigos e tantos músicos competentes e bandas competentíssimas no Brasil, muito. Né? Porque não tem como você falar assim, eu gosto mais dessa do que daquela, né? É mais fácil de falar, né? Uhum. Eu sou fã Eu sou muito fã do Red Fumando, é uma loucura que eu falo. Eu sou muito fã da Enrasa também, de São Paulo. Tem muita banda que eu gosto também, sei que. Mas o pessoal que me conhece sempre fala, já sabe? Eu nem respondo mais, já falo, o Red Fumando já tá muito do lado.
Já está vinculada a minha imagem já. Bem legal. Pessoal, é muito bacana receber vocês aqui. Últimas considerações, bem rapidinho, nosso tempo está estourando. Para quem não sabe, a gente está aqui, o tempo estourou várias vezes. A conversa está muito boa. Eu vou lá. Últimas considerações. Vamos deixar um recado para o pessoal aí para 2022. Gigi. Quero agradecer a oportunidade de estar aqui nesse espaço delicioso do Metal no Vale, com essa simpatia deliciosa que é o Paulo, essas pessoas incríveis que estão aqui, a Maria e o Prudêncio. Quero mandar um beijo para a minha galera da faculdade, que hoje me ajudou no Natal com umas crianças necessitadas. Amigos, vocês são minha família. Quero desejar um 2022 de compaixão, amor e generosidade para todas as pessoas deste planeta. E agradecer, estar viva, com saúde e estar aqui com vocês. Muito obrigada. Obrigado você, minha querida. Obrigado mesmo. Maria. Eu, primeiramente, muito obrigada, Paulo, pelo convite, né? Por esse papo gostoso aqui, descontraído, de conhecimento, de troca de experiências, pelas companhias maravilhosas. Obrigada ao Emerson, à Naime aí pela participação, pela pergunta. Gigi, minha linda, querida amiga de muitos anos, uma pessoa que eu admiro e que eu tenho como referência de mulher dentro da cena. Prudêncio, que ainda não te conheço, mas espero poder te conhecer em breve. Curto muito o teu trabalho, isso que você faz é muito gratificante, é muito fortalecedor e enriquecedor. E o que eu tenho para desejar também para 2022 é para que todos nós continuemos firmes, objetivos e humildade sempre. Vamos aprender a perdoar, a ter compaixão, vamos aprender a valorizar também o que é nosso, a nossa banda, as nossas bandas, os nossos cenários, os nossos músicos. Toda essa equipe de produção, as pessoas que ficam por trás também da cena, elas são muito importantes, porque sem essas pessoas que produzem, que estão ali por trás, trabalhando, batalhando, isso também não existe. Então, que esse 2022 seja melhor, principalmente para essas pessoas do entretenimento que precisam muito mais. Essa é a minha mensagem. Eu espero poder continuar 2022 tendo a companhia de todos. A gente vai ter grandes novidades, grandes parcerias e poder encontrá-los pessoalmente para a gente comemorar e ter um 2022 melhor do que o que a gente tem tido ultimamente. Valeu. Prudêncio. Então, irmão Paulo, muito obrigado. Uma honra poder estar aqui com a Maria, com a Gigi. A honra é nossa. Eu sou o aluno aqui, eu quero aprender muito com essas pessoas, me espelhar, entendeu? Agradecer o Emerson lá, agradecer a Naomi também lá, que pô, sensacional, eu admiro o trabalho dela, também acompanho. Então, cara, eu queria agradecer. E a mensagem que eu queria deixar é que as pessoas se importem um pouco mais com as outras. Se alguém sumir, vai lá, procura. Às vezes a pessoa não quer ajuda financeira, a pessoa só quer conversar, cara. Entendeu? Nesse 2022, que as pessoas se aproximem e se importem mais com as outras. E no nosso cena underground, cara, vai, tá voltando shows, vai no show, mas não pede ingresso. Compra o ingresso, ajuda as bandas. As bandas ficaram 2 anos paradas. Por favor, compra o ingresso. 10, 20 reais, compra o merch. Eu sempre falo, viva o underground, apoia a banda, compra o merch e vamos junto. Precisar, tamo aí, tá, irmão? Isso aí, valeu, valeu. Pessoal, é muito bacana. Olha, que papo bacana aqui. O último bate-papo de 2021 da Metal no Vale com produtores, né? Que movimentaram a cena aí durante esses anos da pandemia. Gigi Jardim, Maria Correia, Prudência Underground, muito obrigado. Pessoal, valeu. Muito obrigado a todos. Que 2022 seja um ano maravilhoso para todos. Que acabe essa porra dessa pandemia. Enquanto não acaba, vamos usar máscara, vamos tomar vacina, vamos se cuidar, vamos cuidar do próximo, beleza? Tamo juntos. Olha lá, olha, olha. A máscara indispensável. Tá bom, pessoal? Vamos lá. Pessoal, vai estar aqui na descrição do vídeo aqui as redes sociais, esse pessoal fantástico que conversou com a gente aqui hoje. Mais uma vez, muito obrigado a você que segue Metal no Vale, você que é inscrito em nosso canal. Se não é inscrito, se inscreva aqui nas redes sociais dessa galera toda. Aguardem aqui no nosso YouTube os melhores momentos da Metal no Vale, Metal no Vale Melhores Momentos, onde a gente vai mostrar aí os vídeos dos melhores momentos dos nossos festivais online. E aguardem também aqui, ó, em janeiro, tudo sendo pronto, tudo sendo ajeitado para o Boteco Metal no Vale, Bar do Sandro, gravado lá no Litoral Norte.
em Caraguatatuba, imperdível, em janeiro, primeira semana de janeiro. Eu não vou falar a data aqui agora, se eu falar a data errada, depois ninguém me mata. Beleza, pessoal? Muito obrigado. Primeira semana de janeiro, mas isso é certeza. Pessoal, valeu, muito obrigado. Né? Todo mundo junto. Se cuide aí. Valeu, Metal no Vale, o Rock do Vale, a Maria Correia, a Gigi Jardim e o Prudência Underground. Rola aqui. Muito obrigado. Pessoal, até valeu. 2022. Valeu. Vamos junto, vamos junto. Valeu.